mais um ano, um Natal encantado em Pindamonhangaba. Então, estamos passando para te convidar a vir me visitar aqui na Praça Monsenhor Marcondes e fazer o seu pedido. E que Jesus renasça no coração de cada um. Espero vocês aqui. Um grande beijo e um Feliz Natal! Ho, ho, ho! Minha rainha!